I'm going to say, I'm going to say,
Aí todo tempo me abonei. Eu tinha visto que eu tinha uma festa ali, foi ele. Eu tinha um grande amigo de uma casa. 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 Eu tinha um grande amigo de I'm not going to be able to do this. Amen. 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 Am
All right, let's go inside.